Existem mais de 40 mil espécies de aranhas, e algumas delas são muito perigosas. Antes de mostrar aqueles que fazem parte de nossa lista, devemos informar que está estatisticamente comprovado que você nunca estará a mais de 3,5 metros de uma aranha. Portanto, distinguir quais são os perigosos pode poupar muitos problemas. Eu vou te mostrar as 10 aranhas mais perigosas do mundo. Número 1. Aranha teia de funil. Atualmente, a aranha teia de funil, ou aranha de Sydney, é considerada a aranha mais perigosa do mundo. Vive na Austrália, e como dizemos, é uma espécie venenosa e muito perigosa, pois seu nível de toxicidade é letal para o adulto. Além disso, possui hábitos sinantrópicos, o que significa que vive em casas humanas, sendo também uma espécie de aranha doméstica. Os sintomas da mordida começam com coceira na área afetada, formigamento ao redor da boca, náuseas, vômitos e febre. A vítima então experimenta desorientação, contrações musculares e edema cerebral. A morte pode ocorrer em 15 minutos ou em 3 dias, dependendo da idade de cada pessoa. Número 2. Aranha da bananeira. Apesar de ser a aranha teia de funil a mais perigosa para os humanos, pois pode causar a morte em minutos, muitos especialistas consideram a aranha mais venenosa do mundo, a aranha da banana. Em ambos os casos, estamos lidando com aranhas mortais que devem ser evitadas. O corpo desta aranha é marrom escuro e tem pelos ruivos. A espécie está distribuída na América do Sul, principalmente no Brasil, Colômbia, Peru e Paraguai. Esta aranha captura sua presa por meio de suas teias. Alimenta-se de pequenos insetos, como mosquitos, gafanhotos e moscas. Seu veneno é mortal para suas presas, porém, em humanos, causa intensa sensação de queimação, náuseas, visão turva e diminuição da pressão arterial. Além disso, nos homens, pode causar uma ereção por várias horas. Número 3. Viúva negra. A viúva negra é uma das espécies mais conhecidas. Mede em média 50 milímetros, embora os machos sejam menores que as fêmeas. Alimenta-se de insetos, como insetos de madeira e outros aracnídeos. Ao contrário do que muitos pensam, a viúva negra é um animal tímido, solitário e não muito agressivo. Ele só ataca quando provocado. Os sintomas de sua picada são fortes dores musculares e abdominais, hipertensão e priapismo. A picada raramente é fatal, no entanto, pode matar pessoas que não estão em boas condições físicas. Número 4. Aranha de areia 6 olhos. A aranha da areia de 6 olhos, também conhecida como aranha assassina, é uma espécie que vive no continente africano. Vive em desertos ou zonas arenosas, onde são difíceis de encontrar, pois integram-se muito bem com o meio ambiente. Esta espécie mede 50 milímetros com as pernas estendidas. É muito solitário e só ataca quando provocado, ou quando caça para comer. Para o veneno desta espécie não existe antídoto, seu efeito provoca destruição dos tecidos e problemas circulatórios. Dependendo da quantidade de veneno injetado, ele pode causar danos graves, até a morte. Número 5. Aranha de dorso vermelho. A aranha de dorso vermelho é uma aranha australiana, encontrada em áreas urbanas e rurais. Sua picada pode ser fatal se não for tratada rapidamente, portanto, está entre as aranhas mais perigosas e mortais. Os sintomas dessa picada de aranha são vômitos, dores nos músculos e nas articulações, que geralmente paralisam rapidamente. A aranha de dorso vermelho é uma espécie frequentemente confundida com a viúva negra, devido à sua grande semelhança física. Seu corpo é preto e se distingue por uma mancha vermelha localizada no dorso. Número 6. Aranha reclusa marrom. Outro tipo de aranha venenosa é a reclusa marrom, espécie de corpo marrom que mede 2 centímetros. Destaca-se por sua visão de 300 graus, e uma marca em forma de violino encontrada no tórax. Como a maioria das aranhas, ela só morde quando provocada ou ameaçada.
O veneno do recluso marrom é mortal, dependendo da quantidade injetada. Os sintomas comuns são febre, calafrios, náuseas e vômitos. Além disso, pode causar bolhas na área afetada, que explodem e podem levar à gangrena. Número 7. Aranha de saco amarelo. A aranha de saco amarelo é outro dos tipos de aranhas mais venenosas do mundo. O seu nome deve-se ao fato de utilizar sacos de seda para se proteger. A cor de seu corpo é amarelo pálido, embora alguns espécimes também tenham corpos verdes e marrons. Esta espécie caça à noite, altura em que ingere pequenos insetos e até outras espécies de aranhas. Esta aranha consegue morder várias vezes em um único ataque. Felizmente, o veneno não é fatal, mas os especialistas recomendam que qualquer pessoa que tenha sido picada por esta espécie consulte um médico imediatamente. Número 8. Aranha-lobo. Outro dos tipos de aranhas mais venenosas é a aranha-lobo. Existem diferentes tipos ao redor do mundo, habita montanhas e florestas, embora também possa ser observada em cidades, principalmente em jardins e terrenos com vegetação abundante. As fêmeas desta espécie são maiores do que os machos. Essas aranhas são todas caçadoras, matam suas presas com velocidade e ferocidade, por isso são chamadas lobo. Essa espécie só injeta seu veneno se for provocada. Sua mordida pode causar uma infecção grave que, se não tratada, pode causar complicações graves. Número 9. Tarântula Golias. É considerada a maior aranha, pois pode atingir 28 ou 30 centímetros entre as pontas de suas patas estendidas, e pesar mais de 100 gramas, com o peso máximo registrado de 155 gramas, correspondendo a uma fêmea em cativeiro. Esta aranha é uma das maiores, e portanto perigosas aranhas conhecidas. Não é mortal para os humanos, mas contém uma boa quantidade de veneno. Também é conhecida como tarântula gigante ou aviário. Leva esse nome, porque pode devorar pequenos pássaros, e outros animais de tamanho semelhante. Número 10. Aranha de saco. As aranhas de saco pertencem à família Clubionidae, e acredita-se que sejam responsáveis pela maioria das picadas de aranhas na África. Seu veneno é citotóxico, o que significa que mata células e faz com que se quebrem e formem bolhas no local da picada. As picadas são consideradas dolorosas e potencialmente cicatrizantes, mas não são fatais. Existem muitas espécies diferentes de aranhas de saco na África, sendo a mais comum de cor amarelada, com corpos bulbosos característicos e longas patas dianteiras. As aranhas de saco caçam ativamente à noite e tecem um tubo protetor de seda para descansar durante o dia. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like e se inscrever. Muito obrigado pela atenção e até a próxima vez.